Fala galerinha, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com meu amigo DP. Cedo esse episódio, mas é o segundo episódio de Amigos Congelados. Então já deixa o like, se inscreve no canal. E o DP vai ter uma segunda chance porque ele não ganhou nada no vaso, velho. E a gente, como eu expliquei no último episódio, vamos lá ver, tá na descrição. E o canal do DP também. Tá meio difícil pra ele aqui, ó. Tá pedindo pra eu dar pra ele. Cadê? Cadê o bife? Caiu na... O DP ia me roubando, mas tá aqui, meus itens. Acho que tá tudinho. Não sei se ele pegou algum, não. Acho. Eu tô levando. Eu vou levar a placa e o baú junto, né? Porque eu não vou bobear aqui de perder aqui essas coisas, né? Vai. Ah, inclusive no episódio 1 as horas estavam bugadas. Então por isso que tá meio escurecendo às vezes aqui. Porque agora voltou normal as horas. E eu tenho um machado aqui, então eu vou quebrar com o machado, né? Você tá pedindo com o machado? Inclusive eu perdi a energia só de andar até aqui, então... Inclusive meu pepino voltou, mas eu vou comer ele de novo. Que é a única coisa que eu consigo comer pura, assim. O DP quer brigar já. Deixa eu ajudar ele. Porque ele tá com dificuldade. Tá indo pra lá. Agora vai, ó. Eu vou conseguir, ó. Inclusive eu perdi a minha espada de pedra. Então eu vou ter que usar o machado agora pra brigar agora. Ou as mãos. Eu vou morrer. Meu kit médico tá no inventário, né? Então eu já vou matar ele já. Aí, pronto. Vou ajudar o DP a pegar os itens dele, que ele tá perdido. Eu lembro onde ele morreu, olha. Vixe, tá de noite já? Tão rápido. Putz, grilo. Ele tá quebrando o baú. Vou quebrar essa placa aqui pra ele. Vou quebrar na mão pra não gastar tanto no machado. Que a gente vai pegar graveto. Você não vai querer essa placa, não? Não sei, né? Não tem muita utilidade, só pra escrever, né? Então... Vou levar pra mim, então. Ele tá pedindo machado, mas... Cadê? Eu preciso do machado ainda? Ah, eu não vou precisar mais do machado, não. Não vou pegar. E, gente, lembra daquele buraco que a gente achou? Que, tipo, tem uma casa? Então a gente vai usar ele como a nossa base, né? A gente tem... Oxi, o mamute tá vindo. Mamute, Lula. Tô ficando com medo do mamute. Deixa eu pegar logo meu kit médico, né? Eu vou deixar lá a pedra. O problema é que quando tá de noite a gente vai ficar com mais frio com mais facilidade. Mas por enquanto eu não tô com frio. E aqui na nossa base tem algumas pedrinhas aqui. Então também tem como transformar o bloco de pedra em pedrinha. Né? No caso quebrando ele assim, craftando assim. E nem precisa de picareta pra pegar. Só que na mão demora, né? Então, mas não sei se vai ser suficiente não essas pedras. Também a gente tem que fazer bancada de trabalho, que só a pedra no que ela só crafta itens do mod aqui que a gente tá usando. Da Era do Gelo, então... Cadê? Consegue fazer a fogueira? Não, falta 6... Falta 2 pedras. Então será que eu acho aqui? Acho que eu só preciso pegar uma dessas pedras aqui, ó. Grandona aqui, ó. Aí. Consegui, gente. Então a gente vai... Crafta as pedras. E conseguimos a fogueira! Finalmente! O que a gente não conseguiu no episódio 1. Inclusive a gente poderia ter a cama, né? Mas aqui o Lucas pegou, aí a gente vai ter que esperar ele entrar. Bora fazer as tochas aqui agora. Ah, tem como fazer negócio assim, então. Liga a fogueira. Agora posso finalmente assar carne.
Não tem mais nenhuma carne pra assar, não. Isso daqui dá pra assar? Dá pra assar. E olha só, agora não tô mais com frio, ó. Agora, pra fazer a mesa, preciso de 8 pedras aqui. Eu posso fazer uma picareta, né? E algumas tábuas aqui. Tenho que ficar de olho pra não passar do ponto, essa fogueira aqui. Tá, deixa eu... Tô ficando até com calor. Olha, encheu todinha minha fome. Olha, ficou vermelho, bicho. Nem sei nem onde eu peguei esse cronópio. E olha só o que eu tenho aqui. Eu consegui isso aqui com aquelas plantinhas lá, ó. Mostra aqui, ó. Olha, eu tenho 15 tochas. Pensar que eu só ia conseguir fazer uma só. Tá, eu vou guardar aqui os itens aqui. Tá, olha que a gente tem uma fogueira. Fogueira não, tábua. Não, tábua não, é fornalha. Aí não é pra essas coisas. Bora ver o que dá pra fazer aqui, ó. Vixe, pra fazer ovo frito precisa de 2 XP. Osso comestível. Tem osso aqui, né? Não tinha osso antigamente, né? Tem nada que eu consiga fazer agora. Ah! Putz, grilo. Tem que fazer tipo uma chaminé pra gente ficar protegido do fogo. Será que se eu pegar aqui? Deixa eu pegar esse daqui. E deixar... aqui. Aqui vai ficar a cama. Eu tô pensando na cama. E desligou a fogueira. Então tá acendida agora. Inclusive, deixa eu ver se dá pra pegar esse minério aqui. Não, precisa de picareta de ferro. Deixa eu ver se eu acho algum minério aqui. Nunca vi mais notícia do DP, ele não veio. Pedi pra ele fazer tábua pra ele tampar aqui o buraco pra nenhum bicho entrar. Deixa eu ver se eu acho pelo menos um ferro pra quebrar aqueles minérios lá. Ou algo melhor, né? Um titânio, eu não reclamaria se parecesse um titânio. Na verdade, nenhum minério reclamaria, né? Que a gente tá meio pobre no início, né? Não tô achando nada. A gente tá meio pobre, né? Então, eu vou virar pra esse lado aqui. Pra ver se aparece alguma coisa. Será que eu acho alguma coisa aqui? Olha, tem minério ali, ó. Se eu minerar até ali, ó. Ah, mas não dá pra ver minério. Olha ali. Que é aquilo ali, ó? Que é aquilo ali amarelo, gente? Tem outra coisa amarela ali. Tô vendo mamute. Se eu for ali... Mas tá muito longe pra eu conseguir. Eu nem sei se eu consigo quebrar aquele bloco. Olha, o DP tá aqui, ó. Ah, tá aqui ele. Ele vai tampar já, né? Então... Essas neves aqui ficam aparecendo toda hora. Essas neves aqui. Cadê? Cadê o DP? Aqui. Pronto, vou... Só coloquei esse daí mesmo. Ele pediu pra colocar bloco. Ele não conseguiu muita madeira não, foi? Ainda bem que eu tava minerando, né? Eu consegui algumas pedrinhas aqui, ó. Na verdade eu posso craftar aqui, ó. Pera aí, tomara que o DP não fique bravo pra eu conseguir fazer a mesa aqui. Tá, pronto. Agora eu vou tampar com os que sobrou aqui. Posso pegar esse bloco de terra aqui que eu vi, ó. Eu vi... Ah! Eu caí. Peraí. Tá ficando escuro aqui. Cadê o bloco de terra aqui? Tinha um bloco de terra aqui. Ah, pode ser esse daqui mesmo. Nem lembro se era esse daqui que eu tava vendo, mas... Pode ajudar pra proteger a gente.
Pra nenhum bicho entrar e roubar a nossa base, né? Porque aí ele vai ficar aqui dentro aí. Precisa de alguma coisa. Ai, a gente também precisa de algum buraco aqui pra subir, né? Aqui. E... eu não tenho mais machado, né? Tem como eu fazer agora não, então... vou quebrar na mão mesmo as tábuas. E... pronto. Agora eu consigo colocar a tábua aqui. Vamos ver, até tem um bloco de pedra aqui. Que não precisa ele estar aqui. Vou quebrar com a mão para não gastar picareta. A neve é bem rápida de quebrar mesmo com a mão, ó. Aqui, ó, esse bloco aqui, ó, não precisava ficar aqui, então... caiu. E agora o que eu faço? Eu vou quebrar aqui. Ah! Meu Deus, cadê o cronópio? Ah, tá aqui o... desce pra baixo. Olha! Ele conseguiu fazer coisa. Então, deixa eu pegar com... aqui, ó. Pronto. Eu tenho esse bloco de terra aqui, vou colocar aqui. Meu Deus, tem neve atrapalhando. Ainda não tampou tudo. Se fosse bom se a neve dropasse, né? Eu poderia colocar ela. Nossa. E agora, gente? A gente faz o quê? Tem nenhuma coisa pra... deixa eu pegar esse matinho aqui. Ih, não veio nada. Ah, não tem como pegar as pedras de volta. A pedra é mais resistente, ela. Só vou pegar esse bloco de terra aqui, ó. Esse daqui não vai precisar não, esse daqui. Pra escada daqui. Então, vou levar. Oxe, o DP saiu, eu nem percebi. Ele tá... deixa eu ver. Ele tá em outra ilha. Deixa eu ver se ele pegou algum bloco aqui. Não pegou nenhum bloco, não. Eu tenho um bloco aqui. Ah, verdade, a gente tinha lã. A gente tinha lã. Vai ficar meio colorido o talhado, mas tá bom. Oi, cadê? Vai. Aqui. Tá, agora a gente vai ter que pegar a pedra agora. Tá, deixa eu... vou pegar alguns blocos de pedra aqui pra tu... torcer que... o DP tá bugado de novo. No primeiro episódio ele ficou bugado, não conseguia quebrar os blocos. Tô falando até errado. Eu pedi pra ele sair e voltar, que normalmente esses bugs é só sair e voltar que resolve. O meu mini hoje tá meio bugado, né? Não teve mais atualização, né? Porque o jogo ficou esquecido, né? Porque quase ninguém joga aí. Os caras... ah, bora fazer nada. Então aí ficou só... a última atualização foi só... no início do ano passado. Pronto, a gente conseguiu. E eu tô com fome. Bora pegar comida. Aqui tem abacate, né? Mas não é pra alimentar fome, é pra... eu consigo pegar esses blocos já, né, de gelo combustível aqui já. E eles são enterrados por esse daqui, né? Deixa eu ver. Aqui. Para pegar pra poder assar nossas coisas. Olha, tem muito aqui. Pronto. Eu tenho 7.
Já já coloco no baú. Tá anoitecendo? Não, tá meio-dia ainda. Não, tá quase pra acabar meio-dia. Também a cada minuto do mini world é um segundo na vida real. Que precisava disso pra não gastar kit médico. Pronto. Cadê? A picareta já tá quase quebrando já. Vixe, eu tô ficando... Talvez eu morra de fome. Eu pedi pro DP pegar comida pra mim, pra ele. Porque eu tô morrendo já, olha. Não consigo fazer alguma coisa não, que uma lança pra acertar de longe os bichos. Vixe, um tá sem energia, o outro tá sem vida. Vixe. Mas a gente já conseguiu tudo que a gente não conseguiu no episódio 1, né? Uma casa e uma... Uma o que já? Uma fogueira. Esqueci o nome do negócio. Preciso de XP pra eu fazer ovo frito. Eu não consigo fazer nenhuma outra comida, não. Cadê? Não tem outra comida, não. Alguma comida? Ixi, não tem comida, não. Não tem mais comida, não. Aqui dá pra gente fazer isso daqui, ó. Que a gente vai ter que gastar um negócio. Eu tenho um músculo. Cadê? Não tem mais músculo, não. O DP pegou os músculos. Ah, não, tá aqui os músculos. Já ia culpando ele, já. A gente vai... Mas como faz outra desse negócio aqui? Tem aqui? Tem não. Tem tacacá, mas... Tacacá é caro. Tem tacacá. Não faz sentido não isso daqui. E aqui o DP colocando tocha aqui não precisa, já tem a iluminação da fogueira já. Não precisa de tocha. Talvez isso daqui eu coloque de volta. Não precisa de. Só precisa... Não vai ficar iluminando, né? Não, vou deixar uma aqui, só pra... Eu vou minerar, acho que não precisa gastar tanta energia, não precisa de tanta vida. Só se eu cair numa caverna com alguns bichos aí. Daí sim já era. E eu tô quase morrendo. E eu minério, não acho nenhum bloco. No caso, nenhum minério. E a minha picareta vai morrer também. Vixe, ainda tá longe ele, ó. Vixe, tá longe mesmo. Se eu depender do DP pra vir aqui e me salvar da fome... Nunca que... Vixe, então e agora? Eu não acho nenhum minério, não tem nenhum minério aqui. Tem... Só aqueles lá mesmo. Será que eu vou neles? Tô vendo que eu acho que tem outro minério ali. Também tem um negócio ali. Vou ir naquela direção. Vou ir naquela direção. Ali fez uma cama, né? Tá de noite, então eu acho que dá pra dormir pra... Deixa eu ver se dá pra eu chegar lá a tempo. Será que regenera só se for eu? Gente, eu acho que eu vou morrer mesmo, que o DP não consegue fazer nenhuma cama lá pra ele dormir lá, pra eu ter energia. Tá aqui ele. Tá aqui ele. Cadê? Aqui, gente, a minha picareta até quebrou, que eu tava minerando ainda. Tô só com 3 de estamina. E o DP disse que conseguiu coisa. E nem entrou nem pela porta ali.
Cadê? Ih, carne. Cadê que carne? Cadê? Ah, tá aqui. Deixa eu assar aqui. Ixi, não dá nem pra ver. Ah, tem que colocar tudinho aqui. Quando eu tiver energia, eu vou quebrar isso daqui, essa pedra aqui pra ver. Ou não, já vou ter energia mesmo, então eu vou quebrar aqui. Pedir pra ele dar madeira pra gente fazer agora. Cadê? Não dá pra fazer já. Aqui. Ah, pegou a pedra ele. Então, gente, como o meu vídeo tá longo, vou editar para deixar um pouco mais curto. Esse foi o vídeo de eu fiz um monte de pedra aqui, ó. Cadê? Tem um monte dessas pedrinhas que eu pausei um pouco. Então, gente, esse foi o vídeo. Até o próximo episódio. Então, tchau, gente.